água, é? Temperatura. Cuidado com o gelo. Sei que este vídeo vai parar ao YouTube. Alex, para o Alex. Alex, olha para frente. Olha para... Oh, não. Oh, Rui, ele está a olhar para o lado, Rui. Então, tem que olhar, então, tem que olhar para todos os lados, não é? Para quê? Olha para nada. Quando chegares à tua vez, tu depois vês como é que é. Não está no sol, né? Que ardeu, não foi? Não. Mas está tudo. Mas está tudo coisado. Está tudo castanho. É outono, Maria. Estamos a subir o Marão. Serra do Marão. Estrada já é mais velha do que eu. Tudo branquinho, Nádia. Parece neve.
Alex vai também conduzir a ver. Vai? Ai! Vai! Aqui é voltar. Perfeito, talvez eu aqui. É melhor aqui. Primeira, já está? Já. Ok. Este aqui para o alto da Serra da Serra, para o alto do Marão. Desmontou-se para o monte. Marcas é tua mãe. Parece minha mãe. Aí é? Eu também estou aí. Parece neve. Aqui a berma da estrada cheia de gelo. Vamos ver aqui o nosso espanta-espíritos. Estrada Nacional número 15. Estivemos no
BMW conduzido por Alex. Alex Nunes. Nunes quê? É Alex Nunes só. Com o carro número 123. Vai cortar a meta daqui a uns 3 a 4 minutos, ficando em primeiro lugar. Com uma distância de 2 horas e 58 minutos do segundo. A 50 vai ganhar. Vai ganhar 50. Que é gelo. É gelo, é molhado. Espera aí. É gelo mais para logo. Senhora, esta hora está apenas molhado. Ah, já estamos quase, já sentamos. Sempre ainda vamos à feira ao lado. Não! Oh, Rui! Até a tua avó está já a cozinhar para nós. Oh, Rui! Ainda vamos fizeram as alheiras. Ainda vamos à feira? Vamos. Melhor que as alheiras de Mirandela. Oh, Rui! É. Nós vamos daqui, não é para casa, né? Hoje é. Não, vamos à feira, pois não? Só que estou a conduzir, só que sim. Alex, para! Para, Alex! Para, Alex, que a tua irmã está toda cagadinha. Eu sei! Então para! Alex! Ah, Deus! Aqui atrás, quem vai aqui toda cagadinha é a Nádia que vai aqui. Está toda cagadinha, cheia de medo. Estou mesmo. Ai, para! Ai! A Nádia! Para! Foda a mãe! Foda a mãe! Nádia! Alex, uma bela paisagem. Alex. Estou filmando a paisagem. Alex! Alex! Oh, Rui, és tu! Vou fechar os olhos. Espera. Consegues meter para dentro? Aí, ah, lá embaixo. Não! Para! Para! Nádia, já estou de ser fiteira. Oh, Rui! É lá, pelo amor de Deus. Para. Nádia, quem manda? É, agora é dar ali a polícia. Reza para que não esteja. Quer dar-se a volta já aqui no... aqui. Trabalha sempre um pouco antes de chegar à curva, porque se, ao trabalho em cima da curva, se, no agora, caso de ter gelo, sai em frente, estás a entender? Não pode te rodopiar também. Para! Nádia não está a fazer nada. Ela assusta-se já quando era comigo com o travão de mão, que largava o travão. Quando largava o travão com o carro descaía sempre aquele bocadinho, ela gritava. Nádia! É Nádia, vai! Nádia. Para! Olha, tu não conduz bem, teu irmão não. Está a ir bem.
vine cu un. La rotonda. Nádia, teu irmão está a ir bem. Tu é o ir bem, Rui. Então. Ela deve ter medo. Estou cagada. Fiz uma fralda. Oh, nossa senhora. Alex. Não abuses, não, também não abuses. Estou-te a brincar com a Nádia também, eu sei. Não abuses, que tu. Antigas minas do ferro. Isso não é Minas de Ferro, isso é o antigo Marão. Aqui. O túnel do Marão. Aqui. Ora, só a Rui! Antigas minas. A Rui! Ah, eu estou a ver, Alex. Está com calma, Alex. Mas quem vai meter o carro em cima és tu. És, não és, Rui? Não disse. Rui, és, não és? Não disse, for o Alex. Não, Rui, não és tu. É igual, então, Alex. Não, Rui, és tu, és tu. Alex anda a aprender, não? Não, Rui, és tu. Então, quando vamos lá aqui para cima, como é que eu vou estacionar o carro, Nádia? Aí tu já vais. E tu já foste para a escola de condução, meu filho. Já vai mas, eu não, mas eu não vou saber estacionar ali. Esta já. Oh, Rui, és tu! Oh, Rui, és tu! Oh, Rui, és tu! Rui, para, oh, Rui, para, Rui! Rui. Oh, Rui, és tu! Oh, Rui, oh, és tu! A Nádia! A Nádia, uma cagona! Ora, devagarinho. Primeirinho. Traz-se muito por dentro. É só descair um bocadinho. Ponto morto. É só deixar descair. Vira o guante e deixar descair de maneira que fique virado para lá. Já está bom, já podes. Primeirinha. Isso. Já chega! Já chega! Tá bom.